chance, o chute do Sassá. Gol do Cruzeiro. Sassá, correu pra bola, paradinha, Sassá, pé direito. Gol do Cruzeiro. Sassá, jogando o pênalti. Arbitragem autoriza, bola na área. Vem a sobra, Sassá. Sassá e Rodrigo Caio, Rodrigo Caio e Sassá. Melhor pro Sassá, melhor pro Sassá. Empatando com a Ponte Preta. Cruzeiro tem 28, é um adversário direto, cruzamento, Sassá. Gol do Cruzeiro. 33 minutos de jogo, Sassá. Pressão pro lado da direita. Chance pra Sassá. Bola pro Alex. Boa inversão, bela visão pro Welber, botou na frente, bateu na trave, no rebote, Sassá. Correu Sassá, paradinha, bateu com o pé direito. Gol! Pegou outro, deixou o Egídio, Sassá correu pra área, vem cruzamento, Sassá. Sassá na intermediária, vai daí, Sassá, golaço! Gol! E que... Sassá. Aí vem o Sassá, ganhou, Noel, para bater de canhota! Gol! Excelente, Bruno Silva bateu no meio, Sassá! Gol do Cruzeiro! O Cruzeiro tem a bola no pé e o Cruzeiro é eficiente! Entrega com o Edilson. Ameaça fazer o cruzamento, parou na frente do Dodô, mandou na segunda parte, Sassá! Zeio e Boca, escanteio, cobrado, bola na área, Léo subiu, Sassá! Bate na bola, atenção, é Sassá pra cobrança! Adson, Sassá com paradinha, pé direito, gol! Do Cruzeiro! Lançamento do outro lado, toque de cabeça, Sassá! Sassá! Toca a música, gol do Cabuloso! Gol! Sassá! Sassá! Lopes, para o Pedro Rocha, o Sassá, Sassá, o pivô, tirou, bateu no gol! Querendo empate, estamos nos acréscimos. O Bahia vai vencer o jogo por 2-1. David pelo meio, no passe pro Sassá, bateu pro gol. Subiu a bandeira, Jacques Neves recebeu, a bola na esquerda, pro Sassá, recebeu pra pegar de fora, gol.